E aí, pessoal, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Ainda tô meio rouca. E aí, pessoal, como vocês estão? Gente, nós ainda tá em efeito de colateral. Pessoal, hoje vamos fazer um doce de manga, né, amor? Fazendo doção bruta aí de Como vocês manga. viram aquele dia lá que minha mãe veio cá, gente, minha avó fez um doce de manga, mas nós não filmou. Mas nós falou que ia fazer o vídeo pra vocês. Gente, não tem muito segredo não, o trem não. Nós ficou olhando minha avó fazer aqui, né? É, nós nunca fez, gente. É a primeira vez que nós vamos fazer. Aí, o trem não é muito difícil, não. O mais difícil é ir lá buscar a manga. E cascar. É, tem que buscar, tem que cascar. Mais difícil é buscar a manga, Tô brincando, gente. Mais fácil é buscar a manga. E amor? depois comer. É bom demais. Pensa, não tem mão, É, né? É doce de manga. bom. Gente, e como nós não temos muita experiência, né? Nós vamos contar pra vocês. Minha avó falou que tem que ser manga comum ou manga espada. É os que ela tem costume de fazer, né? Deus de novo, ela faz. Dizendo ela que faz desse jeito. E aí, pessoal, vou lá buscar a manga. Vai eu e o Diel lá buscar. Manga verde, né? Manga verde, isso é verde, verde meia de vez, né? É, Vamos não falar assim. aquece também bem verde, né? Tem que ser de vez. É, que aí o doce fica aquela cor meio esverdeada, assim, de marrom glacê, mais ou menos, não é? Mais ou menos isso. Fica bom demais, gente. Só sei que fica bom. É mais ou menos isso aí, gente. Nós vai lá, porque nesse pé de manga da porta de casa aqui não tem mais manga. Aquele E, vento que deu aquele dia também, é um é, pezinho o que tinha, granizo que caiu. tinha, o resto que tinha, o granizo peneirou. Igual bala, derrubou tudo. Acabou com as mangas. E aí, gente, nós vai lá nesse pé de mangueira lá no meio do pasto, de lá da fazenda. Nós vamos lá buscar e eu vou mostrar pra vocês. E eu também. E olha que Ah, chegou você vai aqui. também? Dá um oi, pessoal. Oi, pessoal. Você tá bruta? Você tá boa? Fala, pessoal. Aham. Aqui que eu trouxe. É, como é que chama isso aí? Unicórnio. É, não, mas o brinquedo. É, como que chama isso aqui? Poppet. Pop é Poppet unicórnio. Pop de unicórnio. Eu tô procurando Poppet. Legal. Ah, Olha o deixa eu barulho apertar o dele, que Pop. faz. Você gosta do Pop? Ele faz barulho. É? Gente, ela tava turiando nós pra nós comprar um trem desse pra ela. De que nós fomos na cidade por isso. Nós comprou, né, velho? Será que ela não queria dar o dela Meu na outra Deus. casa? Ela queria o da prima dela. É. Ela não deu pra mim? Ela não deu pra você? Aí ela falou, papai, compra um pra mim. E nós fomos atrás de um, compramos um pra ela. Fala, pessoal, se você tá boa. Sim, tá boa. Você Tá boa? já tá bruta? Tá bruta mesmo? Sim. Então tá bom. Tá Isso bruta. é que é o importante. Tá no 35 direto. É isso aí. Gente, nós já acabamos de tirar o creme, né? Tá cedo ainda, viu, pessoal? Não acho que tá tarde, não, que. E agora eu vou lá mais um diazão, nós buscar as mangas. É eu sei que vai lá, Dia? E a mamãe? É? Olha ali a cara dos meninos ali. E aí, meninada? Cumprimenta o povo aí, ué. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Então nós vai lá, amor. Mas nós vamos fazer o doce depois do almoço, né? Depois do almoço. Nós só vai buscar a manga agora, porque nós acabamos de tirar o leite aqui. Nós dá um pulinho lá, igual um foguete. Papum! Chegar aqui com essas mangas. E depois nós temos que dar um jeito de trabalhar, que tá passando a hora. Gente, nós já chegou aqui nos pés de manga. Quem lembra nós passar aqui pra merendar de vez em quando que nós tá olhando o gado? Tá no meio do pasto aqui mesmo. Aqui é do outro lado da fazenda. Pra baixo ali é um córrego. A mangaiada aí. O problema é que a arte é só na paulada pra derrubar. Aí hoje eu já vou mandar, ó. Aqui. Já vai sair de perto. Vamos ver se cai manga, né? Nossa, pessoal, derrubei manga demais. Duas, Fabiana. Duas mangas. Que é isso? Mas é pouca manga que vai. Só 50. Ah, não, é pouca manga então. Agora eu derrubo um bocado, não é possível. Vai, vamos ver se é bom, né? Não é pequena maneira, vai quebrar. Vai, vamos ver se é bom pra derrubar a manga. Mas você derrubou mais que eu ainda, três. É, gente, de três em três nós vai. Ainda vai enchendo o saco. Tirar o dia o catar ali aqui. Nossa, agora foi muita mesmo.
E pessoal, quem lembra aí quando era menina aí que ia pra roça derrubar mangas, pé de manga? Hoje em dia os meninos não é tão custoso, né? Celular. Brincar tem menino que capaz que nunca nem chupou manga direito. Gente, eu tô que derrubo manga aqui. A hora que acabar, eu vou mostrar pra vocês aqui. Nós vai acabar de derrubar. É. O bichinho quase não tá pesado. Você vai derrubar é o pé. Não quebra não, hein, rapaz. Joga ele assim mesmo, rodando, que ele faz um arrastão. Aí que tá, jogar esse bicho foi pesado. Daí, deixa eu jogar. Quer que vai firma? Aí, ó. Você já quebrou um pedaço. Ó. Se puder quando pegar aí. Olha os pés de infância aí, ó. Hein? Falei que agora caiu, mano. Também com um pau desse tamanho. Mostra pro pessoal aqui o jeito das mangas, mais ou menos. Tem que ser mais ou menos nesse ponto, gente. Tá vendo? Meia verde. Meia verde, meia querendo madurar. Eu acho que mais uma cacetada aqui esse pauzinho já dá. Dona Alia falou que é umas 30 mangas. Pode mandar? Olha aí, deixa eu correr. É doido. Uma manga só, rapaz? Ah, não, Diego. Era pra eu ter mandado nesse daqui, ó. Achei que ia derrubar tudo, rapaz. Esse aqui é um pauzão? É. É. O bicho foi meio pesado pro lado ali. Segura que eu vou dar uma mandada. Pé de manga aqui é arte demais. A cabeça. É, hoje não tô pra apanhar a manga não, rapaz. Dependendo se você vai falar com medo hoje, não, ia tá dentro d'água. Tava. Morrer tudo pouco. Tá bom também. Olha, certeza? Ah, acho que já dá. Eita. Tô cinco de manga aqui, ou mais, tem mais. Tem um bocado bom, né? Geta, vai levar isso aqui lá agora. Eu não conto pro pessoal, mas nós veio de lambreta, né? É. A nossa máquina do século lá. Braba. Gente, vocês não chamam nós de enrolado, não? Ontem nós teve que fazer outras coisas e não gravamos o vídeo do doce de manga ontem. Hoje já é outro dia depois de ontem, né, amor? Depois de ontem é hoje. Normalmente é outro dia, né? Pessoal, mas já tá na hora do almoço. Ó. A dona Ana já fez aquele arroz com cebola verde cima pra nós. Feijão, maxixe, carne, pimenta. O pessoal tava falando, mas que é maxixe? Eu não conheço isso, não. Parece com o que, amor? Não tem um aí, não? Não, fez tudo. Parece pepino, gente. Parece pepino, só que ele tem tipo uns espinhos assim. Uma hora nós mostra um pra vocês aí. É, e não tem gosto. Só que ele é pequenininho assim, ó. E não tem gosto de pepino assim, é diferente. Totalmente diferente do gosto de pepino. A textura, a cor dele, o jeito dele é igualzinho um pepino, só que ele é pequeno assim. E é cheio de coisinha, parecendo espinho, mas não é espinho, é um negocinho verdinho. É lá na horta tem, gente. Não, eu peguei e foi lá na horta. É, ele dá um pé rasteiro assim, tipo pepino também, tipo abóbora. Aqui em casa dá sozinho aí na época das aulas, começa a nascer machista pra toda banda. Uhum. Qualquer dia deles nós mostra lá, hoje já mostra isso. Nós mostra lá pra vocês. Gente, nós vamos almoçar. Hoje já vai fazer o doce, mano. Nós cuidou do que tinha que cuidar já, né, amor? Uhum. E nós vamos almoçar aqui. As mangas tá ali no chão, ali dentro do saco. Nós vamos pegar firme cascando aí e vamos mostrar pra vocês aí que até nós quer merendar um doce de manga, né? É. Merendar ou. Bom. É. De noite ainda merenda, né? Merenda, não tem problema não. Qualquer jeito vai dar certo. Nós vamos bater aqui lá o moço esperto aqui.
E aí depois nós mostra pra vocês já, nós começando a fazer o doce. Nós estaria a nossa panela aqui. Vamos comer com minhas tripas aqui, né? As grandes com minhas pequenas. Gente, nós já tá aqui, ó. No cascamento das mangas, olha pra vocês verem que as mangas tem que estar verde passando pra de vez, né? Ou pode estar verdinha também, né? É, tem umas mais maduras. Mostra aqui, Marcelo, pra vocês verem. Ó, essa daqui tá mais verde. Não sei se tá dando pra ver, gente. Tá pegando sol aqui. Essa aqui tá mais madurinha um pouco, ó, tá vendo? Aí tem que cascar, né, amor? Cascar, gente. A água já tá lá no 35. Já coloquei a água pra ferver, né? Pra pôr ela. Essa tem que cozinhar, né, amor? Uhum. Tem que estar tá bem cozidinha, que depois de cozida, vocês vão ver o que, que tem que fazer. Ai, ai. Tem mais também, tem mais um. Ainda tem mais, achei que tinha acabado. Gente. Essa aqui tá boa pra chupar. Chupa ela aí. Tá bem de vezona. A metade dela tá mais... Olha. Meio com sal, hein? Come isso, já. Não, não quero agora, não. Acabou de almoçar, gente. Almoçou, já veio pra cá cascar a manga. E é isso, então, né? Acabou? Agora acabou mesmo, né? Acabou. Gente, ó. Depois de manga descascadas... Lavei, né, todas, fui ali na torneira ali, lavei, ó, a água já tá aqui, bruta, ó, já tá começando a ferver já. Gente, não repara que eu ainda tô meio rouca, aliás, rouca e meia. Vou colocar elas aqui, gente, pra poder cozinhar, eu quero que elas fiquem bem molinhas mesmo, pra poder passar na peneira, entendeu? Então essa tem que estar bem cozida. Vou colocar com muito cuidado, que eu enchi demais. Acho que vai dar até bastante, hein, gente, porque rende. Eu vou ter que pegar uma vasinha, gente, e tirar um pouco de água. Porque quando ferver, né, Adiel? Adiel tá aí, dá um oi, pessoal. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tá vendo que eu enchi demais, gente? Então isso aqui é problema. Então, vou pegar. Vou pegar logo essa daqui mesmo, enxaguar, gente. Pra mim tirar um pouco de água, porque senão vai dar ruim ali. É. Vai derramar e vai fazer bagunça ainda. Vazia limpa. Será que já dá, hein? Depois qualquer coisa eu tiro mais um pouco. 20, gente, eu vou fazer de 20 mangas. Eu vou tirar mais água, porque vocês estão vendo, conforme vai colocando, vai enchendo, vai subindo a água. Então, vou deixar essa daqui, gente. Tá vendo que essa daqui, ó, tá mais de passar pra parte de madurar. Tá vendo que essa tá bem amarelinha? Eu vou pôr essa na geladeira pra nós, ó, depois. Você gosta de gel? Ah, isso é bom, né? Faquinha assim, meio de vez, com sal, ó. Só o ouro. Bonito, hein? Pronto, gente, já tirei mais um tanto bom aqui que eu não... Agora eu sei que se ferver não vai ter perigo de derramar, tá vendo? O tanto que eu tirei, tinha subido bastante água, porque eu tinha colocado muita. E é isso, agora é esperar cozinhar as mangas, né, gente? Pra elas ficar bem molinha. Quando ela estiver bem molinha, no jeito de tirar... Acho que eu vou marcar no relógio, gente. Melhor, eu vou marcar quanto tempo que ela ficou aqui. Aí eu falo pra vocês quanto tempo que ela ficou cozinhando. Até ficar no ponto bom. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me.
tá cozidinha, olha aqui pra vocês verem. Mostrar aqui pra vocês como que é, ó. Bem molinha, tá vendo, ó? Tá vendo? Faz assim, ó. Tão molinha que tá, gente. Cozidinha mesmo, ó. Já vou tirar. Ó, gente, o fogo bruto. Vocês tá vendo que o fogo tá bruto. Ficou, gente, 50 minutos. Né, Diel? Seu Diel foi a... 50 minutos. Eu já tinha olhado as horas. Ele foi olhar também pra falar. Ficou 50 minutos, gente. Então, depende do fogo aí dos seis, né? Se tiver menos fogo, vai mais tempo. Então, gente, o jeito certo, assim, de falar pra vocês, cuidado com o pé, Diel. É, tá meio quente. Espirra. Assim, gente, vocês põem pra cozinhar enquanto tiver, assim, bem cozida mesmo. Precisa ter dó de cozinhar, não. Quando tiver bem cozido, vocês tiram. Entendeu? Mais ou menos, né? É. Ó, vou pegar meu garfo lá. Mostrar mais uma vez pra vocês. Vocês veem que tá bem cozidinha. Vou mostrar de novo, ó. Ela tem que ficar bem cozida mesmo, tá vendo? Uma massa. Aliás, né, nós vai passar na peneira, gente, ela vai ficar uma massa. Vocês vão ver aí, eu vou deixar aqui agora, né, pra esfriar, gente, porque como que nós vai passar na peneira, né, Diel? É. Quente desse jeito, tem que pôr a mão, então vou deixar aqui esfriando. Quando tiver bem friinha, nós volta pra passar na peneira. Não tem segredo não, gente, é fácil, eu só vi uma vez, né, ela fazendo, a avó do Fabiano e a tia dele. E tô fazendo pela primeira vez. E é isso, agora é esperar esfriar. Tá quente, gente. Gente, já esfriou a manga, né? As mangas, né? Nossa. Tô aqui passando elas na peneira, gente. Olha só como é que é. Ó. Virou uma massa. Gente, lavei minha mão, tá? Angiote. Tô brincando, gente. Tá limpinha. Ó. Virou uma massa, gente. Vai passando a peneira, ó. E vai grudando aqui no fundo, ó. Tá vendo? Mostra aqui de pertinho, já viu, mas vai dar pra ver. Já tá bem de tardezinha, gente. Deixei esfriar bastante aqui, fui fazendo outras coisas. Rapaz, que vai terminar de noite esse doce, hein? É. Não é nada, não. O importante é comer e... Não é? O importante é que eu fiz, né? Ó como é que é, gente, ó. Passa facinho mesmo. Fica só um caroço mesmo. Ó, fica só o caroço. Aí, ó, não vai descendo porque é pastoso, ó. Aí vai grudando aqui, tá vendo? Tô fazendo assim pra mostrar pra vocês. Essa peneira aqui, gente, eu peguei emprestada pra... A dona Ana, com minha mãe, porque a minha ela é bem mais grossa. Então eu peguei essa daqui com os buraquinhos bem mais fininhos, ó, bem pequenininho mesmo, pra mim fazer o teste, se fica melhor, se fica menos linha. Acho que vai dar certo, parece que tá ficando lisinho, né, Diel? É. Vamos ver depois de pronto. Agora é isso aqui, vou passar todos aqui na peneira. Vocês não estavam vendo o Fabiano aqui, gente, que ele tá trabalhando. Mas o Marcelão, tá eu, a Juju e o Diel aqui, eu? Né? Eu? É, ué. Cameraman. Gente, ó, já passei tudo aqui na peneira, olha só. E agora eu tô tirando aqui, porque é assim mesmo, tá, gente? Ela gruda aqui, porque fica uma massa bem firme, ó. Mas é desse jeitinho. Esse doce aqui, gente, ele não vai ficar aquele doce igual o outro que vocês viram aí no vídeo anterior, porque as mangas tava mais... Não tava tão verdinha. Então, vai ficar um doce mais... Opa, olha o fuzileiro. Vai ficar um doce amarelado. Doce de manga mais amarelo. Não vai ficar aquele doce de manga verde, esverdeado, né? É. Aqui... Tá a nossa massa bruta de boa. Ó.
Agora eu vou fazer o seguinte, gente. Pra quem aí quiser fazer na medida, é o seguinte. Um prato assim, fundo. Um prato de massa, um prato de açúcar. Um prato de massa, um prato de açúcar. Entendeu? Aí pra quem não quiser fazer por rumo, vocês vai coloca a massa e coloca o açúcar e vai experimentando, entendeu? Vai colocando o açúcar aos poucos até ficar pronto. Eu vou medir aqui um prato de massa, um prato de açúcar. E depois eu vou experimentar e vou falar pra vocês como é que vai ficar de doce. Vou fazer assim, vamos ver se como é que vai ficar. Mais ou menos assim, né? Tinha de massa, né? É. Depois, gente, é misturar. Vocês viram como é que a massa aí tá boa pra misturar. Tá, tá bem firme. E aí, antes de ir pro fogo, tem que ser bem misturada. Agora esse aqui eu vou fazer um prato bem cheio, que aí eu ponho um bem cheio de açúcar. Entendeu? Pegar o recheio tudo aqui. Não pode desperdiçar, né, gente? Eu acho que como ele não tá muito esverdeado, a Juju chegou ali e já já vazou pra trás. Eu acho que como ele não tá muito esverdeado, gente, verdinho, eu acho que não vai ficar tão azedinho, né, Diel? É. Porque quanto mais a manga verde, mais azedinho fica. Ó, gente, um prato, então, bem caprichado. Bem cheio. Bem cheio. Pesado, no final. Ó. Agora, um bem caprichado também, né? De açúcar. Vou colocar aqui e vou misturar e experimentar. Pegar essa daqui que é mais reforçada, vamos falar assim. Vou misturar. E vocês acharem também que é muito açúcar, igual eu tô falando, gente. Vocês não precisam fazer na medida, vocês... Põe a massa e vai colocando aos poucos, né? Até o tanto aí que vocês quiserem, né? Gente, agora eu vou experimentar. Não tá tudo bem misturado, não. Vocês estão escutando, ó? Ainda tem açúcar. Mas eu vou experimentar aqui pra ter mais ou menos... Ver o jeito que tá de açúcar. Gente, parece que ficou bom, Diel. Experimenta aqui, Diel. Vamos ver, gente. Parece que ficou bom. Porque ainda ela vai dissolver mais um pouquinho, né? Quando for pro fogo. O que você achou? Achou, parece que tá bom, né? Parece que tá bom? Tá. Experimentar mais um pouco pra garantir. É, gente, eu acho que tá bom de açúcar. Vamos já pôr no fogo, né? Que aí acaba de mexer no fogo. Já vai adiantando. Acender a luz aqui. Já tá querendo escurecer. Deixar com a chefe, né? É chefe! Ai, gente, as panelas do almoço tá tudo aqui, ó. Tudo assim, né? Uma passeia pra dentro, mas eu deixo aqui porque o fogo tá aceso, nada bere, e aí depois é só esquentar. Às vezes nem precisa, porque já tá tudo morninho aqui. Né? E, gente, eu não falei pra vocês, mas vocês viram que quando eu passei na peneira, tava bem firme a massa. Bem mais firme, né? Bem mais. Né?
Aí depois que eu coloquei o açúcar e misturei, ficou bem mais mole. Por isso que não coloca nada, gente. Não vai água, não vai leite. É só a massa da manga e o açúcar. Fabiano chegou, a gente tá ali carpindo o quintal. Trabalhador demais, hein? E agora é isso, gente, ó. Misturar até o ponto. Também não demora muito tempo, não, gente. Bom, diz que não demora, não, né? Porque é a primeira vez que eu tô fazendo. E bora mexer. Pode vir aqui mexer também, viu? Achei que ia escapar, né? Ah, tem que ir, né? Gente, nós já mexeu aqui um tantinho, tá bom, né, Diel? É. O Diel mexeu mais que eu, gente. Ele me ajudou a mexer aqui. Olha só. O ponto, gente, é isso aqui, ó. Quando ele estiver fazendo isso, aqui, tá? Ó. Mostra ele fazendo. Ó, bem pertinho. Chegando? Tá. Tá pegando certinho. E, gente, agora é tirar do fogo e bater. Pra que precisa bater, hein, amor? Aí, viu, gente? Cheguei. Nossa, falei, ué, o que aconteceu? Será que engasgou? Ficou calado? A avó fala que é pra dar um pronto aí, ficar de cortar. Ah, é? Igual geleia? É. Vivendo e aprendendo, né, gente? É, eu sou bom mesmo, né? Ó, oh. Esse negócio. Aí é dois então, ué. Se cansar, você fala, né? Eu falo, amor. Uma cor bonita, tá mais amarela. Quando você cansar, você fala, mas você continua mexendo. Tá, vou deixar. Pode ficar tranquilo. O pessoal vai ficar bravo comigo, hein? Acabou de carpir, gente, tá suadinho. Não que eu não esteja, né, gente? Que perto desse fogão aqui é a mesma coisa que tá carpindo. Né? Só no fogo pelo corpo dele. Gente, meu quintal nessa época dá um trabalho. Não pegar firme nele não, mas daqui um dia as onças tá chegando aqui dentro, né, mano? Uhum. Agora eu vou pegar todo dia, dar um. Dar uma assim, enxadada. Até o final do ano eu quero limpar. É capaz, né? E quando vai pra trás tá maior que tá agora. Ai, ai. Ih, mas deixa o carpi demais, pai. Olha lá, o carpi de frente à horta ali, por trás da linheira assim. Passei por trás das bananeiras. É, ali mesmo eu parei. É. Mas isso foi uma tirinha daqui na área. É, cansei. Quer que vai? É mesmo mal de ano. Vai aqui um pouco aqui, tio. Mas ainda vai ficar com a cor bonita, viu, amor? Vai. Vai ficar com a cor bem bonita mesmo. Quando eu era menino. Faz tempo, hein? Menino eu sou até hoje. Faz tempo, hein? O outro não, até hoje. Ah, o novo, Guilherme. Eu tô com 19 anos. É? Quando eu era menino. 19 avó... em cada perna? É. Quando eu era menina, minha avó fazia. Pegava a manga verde mesmo. Verde. O doce fica verdinho mesmo, verdinho. E fica mais azedinho, né? Eu tava falando pra Diel, quanto mais verde a manga, mais... Mais azedo. Uhum. Eu comia e chegava de coca. Esse menino é bom mexer doce, hein? Rapaz, você quer ver bom mesmo? É pra comer, rapaz. Ah, não, pra comer, nós tudo é bom. Bom mesmo? Tá bom, pode vaziar, né? Quem chegou aqui? O que você tá fazendo aí? Você cumprimentou o pessoal aqui hoje? Oi, você nem olhou aqui? Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Fala, eu tô assistindo um desenho aqui. Gracias.
Quer de corte, gente? Vai. Será? Ficou lisinho, hein, amor? Ficou bom. Assista nos próximos episódios de Dia a Dia na Roça. Só amanhã, né, amor, que vai dar pra saber, né? É. Igual aquele povo lá, que eles... Será que isso vai acontecer? Assista nos próximos episódios. Aqui agora eu vou pôr as vasilhas. Opa, vou fazer um bolo. Vou pôr na vasilha, gente, e vou deixar de fora, né, da geladeira, lógico, até esfriar tudo. Depois que esfriar, gente, eu vou pôr na geladeira. E amanhã, né, mostra pra vocês, né? Se ficou de cortar ou não. Ah, mas vai ficar, ué. Vai, mulher, que eu vou segurar aqui. Vai. Mas também não, mas pode deixar um pouquinho aqui, né? Tá parecendo cara de mingau esse doce. Amarelinho. Não é. Ei, tá de pessoal. Noite não, gente. É porque tá amarelinho mesmo. Tá bonitão. Tá amarelinho. Esse ano vai fazer uns mingau, umas pamonha, né, Ben? Vamos... Bem, fala. Tanto que é bom. Vamos filmar tudo aí pra vocês. Também tá bom, né? Vamos rapar, né, amor? Ué, vamos, né? Chamar o Marcelo. Não sei se ele gosta de rapar assim quente, mas... A lenha tá acabando, eu pedi pra ele lá no monte de lenha que tem debaixo do pé de manga lá, com o trator. Ó, gente, então, ó, sobrou esse tantão aqui pra nós rapar, né? Estantinho, né? E deu esse estante de vasinha aqui. Quatro vasinhas, essa aqui maior, né? Essa daqui menorzinha, essa aqui de margarina. Com 20 mangas, eu contei, amor. Ó. Oh. 20 mangas, né, vocês? Nós guardamos ali meio querendo madurar, nós guardamos na geladeira. Deixa nós... Comer? É, nós temos 20 mangas. Depois será que eu vou levar pro meu quarto? Mas, Sou, você merece, né? Ele mexeu, né, amor? Ué, ué. Vou lá pegar a cunha pra rapar, né? Então vai lá que eu vou gritar o Matelo. Matelo, eu acho que acabou de chegar ali com o trator e a lenha pra nós. Olha o menino da pecuária aqui. Isso aí, né, pessoal? Eu vou doce em bão, hein? A bacia pra nós rapar. Trouxe lenha? Aham. Ah, ele foi buscar umas colheres ali, gente. Nós vai pôr no 12 aqui. No 35, né? Olha a mão, né? Passar uma água nas mãozinhas. Eu já passei nas minhas. Gente, bora rapar, né? Agora é a hora do pega. Eu não vou falar que é a minha parte, gente, porque... Nossa, Deus. Ele geladinho. É bom demais, então... É. Não é? O Ju tá ali, gente, no chão, meu desenho. Ela não gosta desse tipo de doce assim, não. Ficou bom? 100%. Ficou azedinho ainda, né? Ficou menos, mas ficou ainda um pouco. Vou tacar uma colher aí pra vocês. Rapaz, pra ser exato, né? Se ficou bom ou não, tem que experimentar mais, né? Eu também. Eu também. Tá bom, senão não vou. E, gente, já é outro dia. Mostrar aqui, né? Depois o doce ficou na geladeira. Vamos quitar ela aqui doida pra comer um docinho. Doido pra experimentar um pedaço. Mas já comeu aqui, sentou aqui, ó. Sentou e comeu já metade da vasinha, quase. Já degustamos. Eu e o Fabiano, os meninos, parece que tá meio devagar ali no doce. O Marcelão falou que não quer, não. Mas ficou bom até, bruto de bom, mas ele não ficou tão de cortar, tá vendo? Da minha avó, gente, tá, as mangas tava mais verde, né? Mas olha pra vocês verem isso aqui. Olha pra vocês verem isso aqui. Olha pra vocês verem isso aqui, cai fora da taça. Cai fora da taça. Olha pra vocês verem. Olha quem chegou deixa aqui. Deixa eu pensar, oi. Clavar a mão, peraí. Vai não, Marcelo? Não, senhora. Ah, a Juju não é fã de doce de manga, né, Juju? A cara dela. Eu gosto de picolé e sorvete. É? Você tava gripado esses dias igual que é picolé e sorvete? Mas agora não tô gripada mais, não. É? Já tá sarada? Uhum. 10. Tá 10? Você já tá 10? Ô, menina porque linda. Eu tomei o remédio tudo. Você tomou o remédio tudo? E agora, olha o que que é. O que que foi aí? Foi embora, bicou aqui. Subiu em você e pegou eu. Subiu em mim e pegou você? Uhum.
Ué, mas então tá tudo errado aí. E foi mesmo. Ela tava no seu colo, subiu no Fabiane. Mas que voou foi ela. Gente, eu fui no... matar uns marimbondos ali que tinha invadido uma casinha ali. E aí... Naquela casa, mostra lá. Qual? Naquela. Naquela casa lá, gente. De lá do trator. Esse é o meu namoro. É, e aí, gente, os marimbondos ficou na minha camisa e depois ela veio pedindo cola. Eu peguei ela, o marimbondo. O que o marimbondo fez com você? Pegou. E eu te fez. Tá vermelhinho ainda, né? Você chorou? Chorei altão. Altão? Uhum. Cheguei, pedi coxinha. Chegou. Você já que você é muito esperto, gente? Chegou, pedi coxinha. Eu sei que tem de coxinha, vamos coxinhas. Ah, você ama coxinhas? Sua mãe logo fez coxinhas pra você, né? Mas o Adiel. Tá bom, Adiel, aí? Vai, só tem que pegar um pedaço pra experimentar mesmo, ué. É? De berego? Seja depois, por isso, ué. Depois eu quero sorvete. Mas ficou bem firme. Depois ela quer sorvete, né? Você tá escutando, né? Mas ficou bem firmão sorvete ainda, tá, gente, filho. Ó, depois da geladeira, ó. Aí, gente, a textura do bicho lisinho. Ficou igual a marrom glacê. A cor, né? Aham. Olha minha orelha. Verdade, hein? O que você tá fazendo aí na orelha? Essa menina gosta de pegar na orelha essa aqui. Esse foi o vídeo, né? Esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo, né, Juju? Deixa o like, fala pro pessoal aí. Deixa o like. Comenta. Compartilha. Se inscreva. E até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo. E tchau. E um beijo. É. E tchau, né, gente? Ó, finalizar o vídeo aqui com esse trem bom demais da conta, que é doce de manga. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? E até o próximo vídeo, gente. Fiquem todos com Deus. E tchau, né? Pessoal, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e não esquece de seguir nós lá no Instagram, Dia a Dia na Roça Oficial. E tchau de sorvete. Tchau de sorvete. Falou, Marcelo. Falou.